Nós queimando óleo, tem uma outra entrada nesse negócio do Bravo aí. O W tá mijando no mato. Ainda bem que ela me disse que a gente tá perdendo, não tinha percebido ainda. Vamos pro Bravo. Solei. Aí, outro. Não é minha, filho. Só tem granada de macho, filho. Não tem granada de viado. Olha quanto cara morto tem, filho. Dá pra tirar um print aqui, morri na faca. Começou a musiquinha. O mapa é muito ruim. É o do beta, né? De aviãozinho aqui, ó. Battlefield zoado. Battlefield não é bugado. We have taken objective Duff. Pergunta quantas fregas eu fiz de avião, Dope. E esse é desde o Bad Company 2, né? Esse não mudou nada. Ai ai, vai que esse mapa aqui é muito ruim, velho. We have taken objective Charlie. Ficar no Charlie no Delta, né? Aí tem cara atrás de mim. Embaixo? Em cima. Tá embaixo.
ninguém, fi. Não vi ninguém ainda nesse jogo. Eu tô aqui em cima, fi. Não, fica nessa aí. Eu sei, classe, nunca fala isso. Esse mapa aqui é tão paia, velho. Tem um tanque lá, filho. Vou atirar de espoleta, tipo o resgate do soldado raio aqui. Pim, pei, pei. Ah, morri pro Romário de novo, velho. Morreu pro Romário. Ah, velho, morri pro Romário. Romário, velho. Morreu pro Romário. Ai, bem quietinho, só escutando o rage. Smoke Black Joiner de Old Chanel. E aí, galera? Ai, ai. E aí, Smoke Black? Beleza? Beleza. Vamos jogar agora não? Não sei se eu vou jogar um Dota, talvez eu saia com esse mapa que é muito chato, Battlefield. Eu jogo com vocês, lagadão, se vocês me jogar. Só pra gente passar raiva de uma pessoa de vida. Que pegar um assalto pra destruir esse tanque. Matei alguém! Meu Deus, matei alguém! Pera aí, Dota, eu vou arrumar aqui. We have lost objective Edward. E essa motoca aqui, é isso que é motoca, eu vou comprar uma dessa pra mim. We have lost objective Charlie. Chanel. 6, vai 6, nego. Vai o motor é mais 5. Nasce comigo que é sucesso. Nasce pra mim. Nasce comigo, filho, sucesso. Nasceu? Aí, ó. Tô indo passear. Pio, olha lá onde tem um ponto aqui. Tu já viu que tem um ponto lá, ó? O posto avançado do não sei o que lá, ó. Tem um ponto lá mesmo. Olha lá. O que tu acha? Aperta C pra olhar de trás aí. Vai chegar, vai ter uma C4. We have taken objective Duff. Tem mesmo? Desci do tanque, desci da moto. Se o cara tá acampado ali até agora esperando alguém chegar, é isso? Ai, meu Deus do céu. Deixa eu me rimar. Tô vendo um avião. Tá ali na frente, ó. Eu acho que esse ponto aqui é um ponto muito útil no Battlefield, velho. Esse jogo eu não tenho pra jogar com os amiguinhos. Tem que jogar uma sola. Aqui é a W. Vem. We have taken objective George. Agora sim. Vou botar a pasca, o Battlefield tá bugado. Opa! Chanel. Cadê? Agora é pra cá. Calma, filho. Tu não tá acreditando na foto aqui. A moto já fez umas 14 marchas aqui pra mim, velho. Smoke Black Left ou Chanel. Não dá pra empinar, tipo, o GTA? Smoke Black Joiner ou Chanel. Opa, opa! Smoke Black disconnected from your channel. Agora eu assim. Aí ó, aí ó. Aí ó. É um drift nessa moto. Deixa eu tirar o paninho aqui e pegar esse canhão aqui. Aí, já chegou o avião aí. Parece eu de avião.
Não, aí tem um gunner, tem um gunner. É boa a granada. Ah, cara, me matou. Dei 81 de dano nele, tá por um. E aí, vamos na onda, tinha ou não? Safe. Já começou aí, Smoke Black? Não. Onde é que tá indo, Dabo? Deixa eu te curar. Vamos pegar o Alpha ali. Pegar o Alpha. Ó o cavalo, foca top. Ó, rocha caixa. Ei, qual rocha que cai? Essa pontezinha ali? Com o quê? Ó o cara ali, ó. Tem que olhar atravessado pra ela cair? Ah, o cara me matou ainda. No Golf aqui? Ah, na 5W tem um carro aqui tirando. We have lost objective Edward. Eu vi a faca dentro da barriga. Cada arma melee tem uma animação diferente, você viu? É, a faca dá no... a faca não, a pá dá no pescoço. A pá dá no pescoço, a faca dá na barriga, a picareta dá na cabeça. Não tem aquele velho nem desse. Agora tá suave. Chupa, fica aí na janela mesmo, filha da puta. Centésimo. Ai meu Deus do céu. Cadê o Mike Metal pra me reviver? Tá 8 metros a orelha seca, não me revive. Não, tem um cara ali. Não. Onde? We have taken objective butter. Chip, pode ser? We have taken objective Charlie. Vamos jogar uma dotinha aí, pô. Só eu. É 11 da noite já, Kenshin. É. Faz meia-noite aqui, na real. Amanhã não é feriado, rapaz. Não é. Não vai te reviver, tá muito longe. Feriado é terça-feira que vem. Do quê? Sei lá. Queda da Bastilha. Só sei que eu vou conhecer a terra do Ibrahimovic nesse dia. Ah, o que do Ibrahimovic? A terra. São Borja? É isso aí. Tu já foi lá naquele passeio do Toca do Lobo? Cadê tudo? Toca do Lobo?
É, o bunker do Hitler. Auschwitz lá, mano? Não. Auschwitz também pode ser, mas a Toca do Lobo. É o bunker do Hitler. O último bunker? É, o bunker que ele ficava, que ele comandava toda a guerra. Procura no Google aí, Toca do Lobo, é na Polônia. Da hora. Ah, aí por cima. Onde está os caras? Cadê meu trem? Já.